nem a chuva que caía afastou largas dezenas de pessoas de assistir à representação da implantação da República em Aguiar da Beira. O agrupamento de escolas local quis assim assinalar o centenário da República, juntando os mais pequenos numa lição de história de Portugal. De um lado republicanos, do outro monárquicos, foi travada a luta que destituiu a monarquia constitucional e implantou o regime republicano em Portugal. Junto à Câmara Municipal e ao som do hino da alegria, a bandeira monárquica foi retirada e a republicana foi erguida. A República foi proclamada e pouco depois, e já ao som do hino nacional, foram efetuadas as primeiras eleições, algo que não era possível até o momento da implantação da República.